O filósofo, em sua filosofia, nenhuma compreensão para uma multidão. Cega de conhecimento, que não usa o pensamento para uma realidade. São vítimas da crueldade e escravos da própria vida. Sua história escondida em um livro da verdade. A verdade veio dos judeus e a mentira é romana, que a toda a terra engana, espalhando o próprio lixo. Esse instinto de bicho que engana a humanidade pra juntar pra irmandade, que ainda será destruída. Sua história escondida em um livro da verdade. São as letras do alfabeto de um livro da história. Sou a essência da memória de um grande historiador, que a história que contou pra uma sociedade tem muita contrariedade para ser compreendida. Sua história escondida em um livro da verdade. Uma verdade contada entre sombras da mentira. O inimigo com sua ira embriaga a terra com fel, blasfema as forças do céu, se intitula majestade, o príncipe da crueldade, da legião decaída. Sua história escondida em um livro da verdade. Sua história escondida em um livro da verdade. É isso aí, galera. É a minha diária de todos os dias. Tá? Cuidar das galinhas, alimentar os peixes
E dar uma olhada aqui também no quintal. Eu sempre faço isso quando me levanto de manhã. Rotininha massa, né? Eu gosto demais de fazer isso. Gosto demais. Aí, ó, esqueci de mostrar pra vocês ontem de pertinho o pé de uva. Teve gente que perguntou nos comentários, hein? Perguntaram se já tava dando os cachos de uva já. Vou mostrar agora pra vocês. Olha que rosa bonita, ó. Agora essa rosa tá bonita. Oxi. Caiu a pétala. Olha aí o pé de uva. Mostrando pra vocês aqui de pertinho. Essa gaia aqui é tudo gaia nova, tá vendo? É a gaia que saiu. O broto novo que saiu, ó. Que eu fiz a poda bem aqui, ó. Bem aqui já tem outra também, ó. Outra gaia nova que tá grande também. Aqui tá saindo outra. Ali saiu outra. Ali também saiu um monte, ó. E não, um monte de gaia nova saiu, um monte de broto novo. Aí não deu nada de uva não ainda. Creio que vai sair através dessas gainhas. As frutas, né? Os frutos. Vamos ver aí mais pra frente se vai sair mesmo ou não. Eu mesmo tô ansioso. Todos os dias eu venho olhar pro pé de uva. Um monte de broto saindo, ó. Tá muito bacana, né? Bora André, meu amigo, Demir Gouveia. E o pé de acerola, como é que ele tá também, ó. Recheado de acerola, viu? Olha. Vermelhinho, vermelhinho. Cada acerola grande, minha gente. Esse dia ele mostra ela todos os dias. São muito grandes mesmo essas acerolas, viu? Olha. Muito boa, muito bacana, meio docinha. E é isso, rapaz. Eu mesmo praticamente gosto demais dessa vida. Eita, vida que deu boa. Só agradecer a meu Deus por tudo que a gente vem conquistando, por tudo que a gente tem, por a saúde principalmente. Aquele pé de planta aqui bonito. Olha. Oxi, tá uma maravilha aqui nessa casa. Olha o pé de abate também, ó. Como é que ele tá? Carregado de novo. O pé de abate abençoado também esse, hein? Oxi, direto, ele tá botando todo mês agora. É, esse é o resultado de uma boa adubação. Perguntaram aí por o pé de mexerica também. Olha como é que ele tá, ó. Pezinho de pocã. Tá bonito, ele tá bacaninha. Ainda vou dar mais uma organizadinha aí pra ele vingar mesmo. Mas tá desse jeito, tá massa. Agora eu vou na casa de Zé Maria comprar uma pescada lá que esse dia ele pediu pra fazer o cuscuz do almoço da família Dantas. Esse dia ele fica responsável por o cuscuz. Olha os pés de medir. Zé Luiz já tá bem grandinho de novo. E a casa de Zé Maria fica aqui, a 100 metros de frente da nossa. 100 metros. Ó, a nossa fica ali e a de Zé Maria aqui a 100 metros. Comprado, agora vamos voltar para casa. Tamanho dos mamão, rapaz, olha. Mamãozão grande da beleza. Pois é, rapaz, é o vendedor Merson e Mailine. Foram os vendedores. A Maria tá em outros compromissos. Bora José, delegado. Mailine e Merson, as vendedoras, meus amigos. Vou pra casa agora. Se dia ele terminar lá os cuscuz, eu vou dar nas obrigações. É falar no homem, ele aparecia, olha. Ei, José. É, um abraço para todos os canais Israel. Então se inscreva, deixa o like aí, pessoal. Estamos juntos, misturados, né? E aí, primeiro as coisas tá bom mesmo? Tá aqui dando as obrigações. É. Ei, Mailine e Merson, 2 vendedores, olha. Uhum. Topados. É mesmo? Obrigado aí, né? Hein? Obrigado. Eita. José é gente boa, hein? Ó, galera. Assim que você entra em casa também, você encontra já um zimbu no chão. Ó. Imbu. Vem do pé do vizinho aqui, Juarez. Tem umas gaias que passam pra cá. Aí tá sempre caindo uns. Ó. Ó. Dentro de casa. Bacana, né? Ó, aí hoje, como é dia de São José, aproveitei e peguei um milho lá também com Verônica. E lá na casa de Zé Maria, né? Pra eu plantar, rapaz, aqui. Cavei já as covas.
que agora eu vou fazer a plantação. Dia de São José, né, o dia que você planta o milho para colher no dia de São João. Aí, como aqui a gente tá sempre com a irrigação, até a irrigação automática tem também. Mas vamos plantar. Vamos plantar o milho no dia de São José, a gente colher em São João. 12 covos eu plantei, ó. Olha, milho limpo, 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 bate terra. Fazer a plantaçãozinha aqui, ó. Colocar 3 em cada cova. Aí foi 4 ali, mas tá bom. Geralmente a gente coloca 4 mesmo. Vai ser os 4 mesmo, porque o pé que nascer prematuro, com defeito, aí eu arranco ele do par galinha. Ó, depois eu vou enterrando. Já estamos no almoço da família Dantas. Vocês sempre acompanham na íntegra completa aí no canal de Isaías. Aí, já fiz meu prato já também, ó. O bambuzinho hoje, o papai tirou da roça dele. Agora tá um prato bem nordestino mesmo. Mãe, gostou da limpeza que foi feita na casa ontem? Perfeito, maravilhoso. Gostei. Gostou também. Falou muito daquele negócio de chimarrão que tá dizendo. Isso é uma graça mesmo. Riu tanto. Obrigado, André. Do chimarrão que você tá lá na casa de faz Alan tempo, faz comentando tempo. isso daquilo. Ele estava comentando teu pai. Faz Uma tempo. graça. Papai tá saúdiando ali, ó. Buscar o gás pra queimar no lampião e o combustível. Eita, galera, já almoçamos, inclusive já aconteceu meio mundo de coisa, já é tardezinha agora. E vou finalizar meu vídeo por aqui. Aproveito e mando um abraço todo especial aos nossos amigos que estavam hoje por aqui, rapaz. Obrigadão de verdade, do fundo do coração. É o Josemir e a esposa dele que estavam aqui com a gente hoje, que eles estavam na casa de Lucinha, aí depois vieram para conhecer a gente também. E muito obrigado do fundo do coração por o carinho. Josemir e sua esposa, pessoal super gente boa demais. Lá de perto de Caetés lá, mas a cidade é Caetés mesmo. Obrigado do fundo do coração por o carinho de todos vocês, galera. Muito obrigado de verdade. Aí nós veio pro campo ali, comemos um espetinho. Inclusive, ó, obrigado mais uma vez, viu, Josemir? E é isso, vou finalizar meu vídeo por aqui. Domingo show de bola, tá plantado o milho e vamos aguar eles até a gente ter o milho aí no São João. Valeu, fique com Deus.